moleque doido. Esse é fera, rapaz. Você é fera. Vai. Tá doido? Aqui. Top, irmão. Deixa eu filmar um pouquinho eu, que eu não filmei nada eu. Galera, ao lado do meu irmão Roberto, aquele lá, ó. Quando eu comecei a voar, ele estava comigo presente aqui, ó. Deu maior força. Me incentivou, tô aí. Galera lá voando. Tem mais dois, um ou dois aqui que já pousaram. E vamos que vamos. Vamos pro aniversário do Clínio agora na fazenda. Comer um churrasquinho. Grande abraço aí. Uhul. 0800, galera. 0800. Valeu.